Olá, amigos e amigas de Sabinópolis de Minas. Aqui é o deputado federal Zé Silva. Como presidente do Partido Solidariedade de Minas Gerais, tenho a honra de apresentar a professora, supervisora, a educadora Janaína Magalhães como nossa pré-candidata a prefeita e esse grande amigo, Paulinho da Escolinha, como nosso pré-candidato a vice-prefeito. Eu tenho certeza que unindo a educação formal da escola, da pedagogia, com a educação para a cidadania através do esporte, a experiência deles vai fazer com que Sabinópolis tenha uma grande transformação, que esse município precisa e merece com o nosso apoio e com o apoio de cada um de vocês aí do município. Grande abraço e vamos juntos!